Boa tarde, meus amigos. Estamos aqui para mais uma sessão de poesia brasileira. Esse projeto, Poesia Brasileira, nasceu com o intuito de estudar o movimento literário poético brasileiro e trazer para vocês a informação a respeito da vida e da obra de vários poetas brasileiros. Hoje será o 33º poeta nesse projeto que você encontra no meu Instagram e também no meu canal do YouTube, Arthur Laison. Hoje vamos falar de um poeta muito importante na literatura brasileira e que viveu tão pouco, né? Ele foi uma pessoa que viveu apenas 24 anos e fez um trabalho muito bom, não só literário como social. Nós vamos falar hoje de Castro Alves. Castro Alves teve uma importância muito grande na abolição da escravidão. Ele teve uma influência grande também no movimento republicano, né? E foi uma pessoa super ativa nessa pouca idade que ele viveu. Eu quero cumprimentar a todos vocês que estão chegando, que estão aqui para ouvir sobre esse poeta e aprender comigo a respeito desse poeta, né? Então, ele foi um poeta brasileiro representante da terceira geração romântica do Brasil, né? A Marisa Pontes está concordando comigo aí em relação a essa obra do Castro Alves, né? Nesse pouco tempo de vida. Ele era chamado de o poeta dos escravos, porque ele fez, como eu disse, um movimento abolicionista em cima de suas obras, né? Então, o poeta dos escravos expressou em suas poesias a indignação, né, aos graves problemas sociais do seu tempo. Ele é patrono da cadeira número 7 da Academia Brasileira de Letras. Ele nasceu em Curralinho, hoje cidade de Castro Alves, né, na Bahia, no dia 14 de março de 1847. Ele era filho de Antônio José Alves, que era médico, também professor, e de Cléria Brasília da Silva Castro. O nome dele completo era Antônio Frederico de Castro Alves. Em 1954, ele se mudou para Salvador, pois o pai foi convidado para dar aula na Faculdade de Medicina. Em 1958, ele entrou no ginásio baiano e foi colega do Rui Barbosa. Olha que beleza, né? E ele demonstrou uma vocação desde cedo, uma vocação apaixonada pela poesia. Teve uma vida complicada. Em 1959, né, aos 12 anos, ele perdeu a sua mãe. No dia 9 de setembro de 1860, com 13 anos de idade, ele recitou sua primeira poesia em público em uma festa da escola. Depois que o pai perdeu, né, a esposa, no dia 24 de janeiro de 1962, ele se casou de novo com uma viúva, Maria Ramos Guimarães. E depois eles partiram, né? No dia 25 de janeiro de 62, eles partiram para viver na cidade de Recife, onde Castro Alves faria os cursos preparatórios para ingressar na Faculdade de Direito, né? E ele chegou em Recife numa fase onde
pipocava, né, na capital pernambucana, os ideais abolicionistas, os ideais republicanos, e depois ele chegou e já começou a se enturmar com esses movimentos. Logo depois que chegou, 5 meses depois, ele já publicou o poema A Destruição de Jerusalém no Jornal de Recife, obtendo muitos elogios. E ele tentou entrar na faculdade de Direito 2 vezes e não conseguiu. Tá? Depois para frente ele consegue, né? E aí existia o Teatro Santa Isabel, lá em Recife, que era um prolongamento da faculdade, onde os estudantes se reuniam para fazer torneios, né, troca de ideias. Era um happy hour esse negócio, né? Então, nesse teatro, um dia, em março de 63, teve uma apresentação da peça da Lila, de Octávio Feuillet, e Castro Alves se encantou pela atriz Eugênia Câmara. No dia 17 de maio, ele publicou no jornal A Primavera a sua primeira poesia sobre escravidão. Alguma coisa que ele falava assim: lá na última senzala, sentado na estreita sala, junto ao braseiro no chão, entoa o escravo seu canto, e ao cantar corre em pranto saudades do seu torrão. Eu volto nessa poesia daqui a pouquinho, tá? Faz parte do Navio Negreiro, né? Nossa, aqui faz parte do escravo. Um mês depois, enquanto escrevia uma poesia para Eugênia, ele começou a sentir os sintomas da tuberculose. Em 64, morreu seu irmão. E ele ficou muito, muito abalado com isso, né? E finalmente, apesar disso, ele foi aprovado na Faculdade de Direito em 1964. Tá? Ele participava ativamente da vida literária, estudantil, publicou poesias no jornal O Futuro, né? Publicava sátiras, publicava poesias de cunho social, um negócio bastante ativo. No dia 7 de outubro, ele teve uma crise de dor no peito, uma tosse incontrolável, sintomas da tuberculose, né? E aí ele teve ele lembrou da mãe, lembrou de amigos que morreram e escreveu um poema que se chama Mocidade e Morte. E aí, por causa disso, ele voltou para a Bahia, perdeu provas, perdeu aulas, né? Tentou melhorar, tentou se curar. Uma fase difícil para tratamento da tuberculose, não existia um tratamento eficaz, né? Tanto que a fase do romantismo é muito cheia de autores, poetas que morreram de tuberculose, porque não existia um tratamento eficaz, né? Ele sempre estava na atividade aí republicana, né? E de repente escrevendo poesias, participando de movimentos republicanos, movimentos abolicionistas. No dia 11 de agosto de 1965, na abertura das aulas da Faculdade da Sociedade Pernambucana, né, ele foi um dos convidados como aluno a falar, né? E ele recitou uma poesia que mais ou menos dizia o seguinte: quebre-se o cetro do Papa, faça-se dele uma cruz, a púrpura sirva ao povo para cobrir os ombros nus, né? Os velhos olhavam admirados aquela ousadia, né? Mas os mais jovens deliravam pela sua poesia. Em 23 de janeiro de 1966, o pai dele morreu, deixando 5 filhos menores de 14 anos, né? A responsável ficou com a viúva e com o próprio Castro Alves, que já contava agora com 19 anos. Né? E nessa época ele começou um caso de amor
com a atriz, né, Eugênia Câmara, 10 anos mais velha que ele, tá? Em 1967 eles foram para Bahia para ela apresentar um drama escrito por ele, o Gonzaga ou a Revolução de Minas. Depois ele foi para o Rio de Janeiro, tá certo? E no Rio de Janeiro ele conheceu Machado de Assis. Só tinha amigo, né? Amigo ruim, né? Rui Barbosa, Machado de Assis, né? Machado de Assis, inclusive, ajudou ele a ingressar nos meios literários cariocas, né? Depois ele foi para São Paulo para concluir o curso de Direito na Faculdade de Direito do Largo de São Francisco. Em 1868, ele rompeu com a Eugênia, né? E nessa época também, em uma caçada nos bosques da Lapa, ele feriu o pé esquerdo com um tiro de espingarda e esse tiro acabou resultando numa ferida com uma evolução ruim e ele teve que amputar esse pé, tá certo? Em 1870, ele voltou para Salvador, onde publicou um livro chamado Espumas Flutuantes, que é o único livro que foi editado em vida, né? Ele tem uma poesia lírica, uma poesia exaltando o amor sensual na natureza, como por exemplo no poema que eu vou ler agora, que chama Boa Noite. Boa noite, Maria. Eu vou-me embora. A lua nas janelas bate em cheio. Boa noite, Maria. É tarde. É tarde. Não me apertes assim contra teu seio. Boa noite. E tu dizes boa noite, mas não digas assim por entre beijos. Mas não me digas, descobrindo o peito, mar de amor, onde vagam meus desejos. Julieta do céu, ouve a calharda, já rumoreja o canto da matina. Tu dizes que eu menti? Pois foi mentira. Quem cantou foi teu hálito, divina. Se a estrela d'alva e os derradeiros raios derrama nos jardins do Capuleto, eu direi, me esquecendo da alvorada, é noite ainda em teu cabelo preto. É noite ainda, brilha na cambraia, desmanchado o roupão, a espádua nua, o globo de teu peito entre os arminhos, como entre as névoas se balouça a lua. É noite, pois, durmamos, Julieta. Recende a alcova ao trescalar das flores. Fechemos sobre nós essas cortinas, são as asas do arcanjo dos amores. Afrouxa a luz da alabastrina lâmpada, lambe voluptuosa os teus contornos. Ó, deixa-me aquecer os teus pés divinos ao doudo afago de meus lábios mornos. Mulher do meu amor, quando aos meus beijos treme tua alma, como a lira ao vento, das teclas do teu seio, que harmonias, que escalas de suspiros, bebo atento. Ai, canta a cavatina do delírio, ri, suspira, soluça, anseia e chora. Marion, Marion, é noite ainda, que importa os raios de uma nova aurora? Como um negro e sombrio firmamento, sobre mim desenrola teu cabelo e deixa-me dormir, balbuciando. Boa noite, formosa Consuelo. Muito lindo isso aqui, né? Ele faz uma alusão aqui ao Romeu e Julieta, né? Muito legal. Ele fala a respeito do canto da cotovia, que ele bota, né? A calhandra já rumoreja o canto da matina, né? Então ele coloca aqui a luz do dia derrama nos jardins do Capuleto, né?
a chama de Julieta, né? Julieta do céu, né? É noite, pois, durmamos, Julieta. Como é que você quer que eu vá embora se você me abraça, me beija, me mostra o seu peito, né? Uma coisa de amor e sensualidade muito importante, muito bonita, né? Castro Alves morreu no dia 6 de julho de 1871, vitimado pela tuberculose. Apenas 24 anos de idade. Tá certo? Então, o que a gente pode dizer da sua obra? Ele é a maior figura do romantismo. Desenvolveu uma poesia sensível aos problemas sociais da época, né? Defendeu as grandes causas da liberdade e da justiça, denunciou a crueldade da escravidão, clamou pela liberdade, dando ao romantismo um sentido social, né? Um sentido social, inclusive, que aproximava a sua obra, mesmo dentro do romantismo, ao realismo, né? Então, por ser esse poeta que falava tanto da abolição, tanto da escravidão, ele foi chamado de poeta dos escravos, tá certo? É uma poesia social, né, que aborda os temas de inconformismo, né, abolição de escravatura, tá certo? E ele fez uma diferença muito grande, como na obra dramática de Vozes da África, Navio Negreiro, tá certo? E, né, a obra Os Escravos, que ficou inacabada. Muito importante. O Navio Negreiro. O Navio Negreiro é um conjunto de 6 poemas maravilhosos, tá certo? Espero ter como lê-los. O Navio Negreiro. Estamos em pleno mar, doudo no espaço, brinca o luar. Dourada borboleta e as vagas após eles correm, cansam como turba de infantes inquieta. Estamos em pleno mar, do firmamento os astros saltam como espumas de ouro. O mar em troca acende as ardentes constelações do líquido tesouro. Estamos em pleno mar, 2 infinitos ali se estreitam num abraço insano, azuis, dourados, plácidos, sublimes. Qual dos 2 é o céu? Qual o oceano? Estamos em pleno mar, abrindo as velas ao quente arfar das virações marinhas. Veleiro brilha e corre a flor dos mares, como roçam na vaga as andorinhas. Donde vem? Onde vai? Das naus errantes. Quem sabe o rumo, se é tão grande o espaço? Neste Saara de corcéis, o pó levantam, galopam, voam, mas não deixam traço. Bem feliz quem ali pode, nestora, sentir deste painel a majestade. Embaixo o mar, em cima o firmamento, e no mar e no céu a imensidade. Oh, que doce harmonia traz-me a brisa, que música suave ao longe soa. Meu Deus, como é sublime um canto ardente, pelas vagas sem fins, boiando à toa. Homens do mar, ó rudes marinheiros, tostados pelo sol dos 4 mundos, crianças que a procela acalentara no berço destes pélagos profundos. Esperai, esperai, deixai que eu beba essa selvagem livre poesia. Orquestra é o mar que ruge pela proa e o vento que nas costas assobia. Por que foges assim, barco ligeiro? Por que foges do pávido poeta?
Ó, quem me dera acompanhar-te a esteira que semelha no mar, dor do cometa. Albatroz, albatroz, águia do oceano, tu que dormes nas nuvens entre as gasas, sacode as penas, levita no espaço. Albatroz, albatroz, dá-me estas asas. Nessa primeira parte ele fala muito a respeito do navio que está no mar. O mar é lindo, né? O mar encontra com o céu. Que importa do nauta o berço, segunda parte? Que importa do nauta o berço? Donde é filho, qual o seu lar? Ama a cadência do verso que lhe ensina o velho mar. Cantai que a morte divina resvala o brigue a bolina, como um golfinho veloz, presa no mastro da mezena. Saudosa bandeira acena as vagas que deixa após, do espanhol as cantilenas requebradas de langor. Lembram as moças morenas, as andaluzas em flor. Da Itália, o filho indolente canta Veneza dormente, terra de amor e traição. Ou do Golfo no regaço, relembra os versos de Tasso, junto às lavas do vulcão. O inglês marinheiro frio, que ao nascer no mar se achou, porque a Inglaterra é um navio que Deus na Mancha ancorou. Rijo entoa as praias glórias, lembrando orgulhoso histórias de Nelson e de Abukir, o francês predestinado. Canta os louros do passado e os loureiros do porvir, os marinheiros helenos que a vaga Jônia criou. Belos piratas morenos do mar que Ulisses cortou, homens que Fídias talhara, vão cantando em noite clara versos que Homero gemeu. Nautas de todas as plagas, vós sabeis achar nas vagas as melodias do céu. Né? Nesse ponto, os marinheiros de outros países, né? Os ingleses, os franceses. Terceiro poema. Desce do espaço imenso, ó águia do oceano, desce mais, ainda mais, não pode olhar humano, como o teu mergulhar no brigue voador. Mas que vejo eu aí, que quadro de amarguras, é canto funeral, que tétrica figuras, que cena infame e vil. Meu Deus, que horror. Aqui ele começa a ver o interior do navio. Era um sonho dantesco, o tombadilho, que das luzenas avermelha o brilho, em sangue a se banhar, tinir de ferros, estalar de açoite, legiões de homens negros como a noites, horrendos a dançar, mulheres negras, suspendendo às tetas magras crianças, cujas bocas pretas rega o sangue das mães. Outras moças, mas nuas e espantadas, no turbilhão de espectros arrastadas em ânsias e mágoas vãs. E ri-se a orquestra irônica e estridente, e da ronda fantástica a serpente faz doudas espirais. Se o velho arqueja, se no chão resvala, ouvem-se gritos, o chicote estala, e voam mais e mais, presa nos elos de uma só cadeia, a multidão faminta cambaleia e chora e dança ali. Um de raiva delira, outro enlouquece, outro que martírios embrutece, cantando, geme e ri. No entanto, o capitão manda a manobra e, após fitando o céu que se desdobra, tão puro sobre o mar, diz do fumo entre os densos nevoeiros: vibrai rijo o chicote, marinheiros, fazei-os mais dançar.
e ri-se a orquestra irônica e estridente, e da ronda fantástica a serpente faz doudas espirais, qual um sonho dantesco as sombras voam, gritos, ais, maldições, preces ressoam, e ri-se Satanás. Chegou no porão do navio, né, gente? Quinto poema. Senhor Deus dos desgraçados, dizei-me vós, Senhor Deus, se é loucura, se é verdade, tanto horror perante os céus. Ó mar, por que não apagas, com a esponja de tuas vagas, de teu manto, esse borrão? Astros, noites, tempestades, rolai das imensidades, varrei os mares, tufão. Quem são esses desgraçados que não encontram em vós mais que o rir calmo da turba que excita a fúria do algoz? Quem são? Se a estrela se cala, se a vaga à pressa resvala, como um cúmplice fugaz, perante a noite confusa, dize-o tu, severa musa, musa libérrima, audaz, são os filhos do deserto, onde a terra expôs a luz, onde vivem em campo aberto a tribo dos homens nus. São os guerreiros ousados que com os tigres mosqueados combatem na solidão, ontem simples, fortes, bravos, hoje míseros escravos. Sem luz, sem ar, sem razão, são mulheres desgraçadas, como Agar o foi também, que sedentas, alquebradas, de longe, bem longe vêm, trazendo com tíbios passos filhos e algemas nos braços, nalma, lágrimas e fel. Como Agar sofrendo tanto, que nem o leite de pranto tem que dar para Ismael, lá nas areias infindas das palmeiras do país, nasceram crianças lindas, viveram moças gentis. Passa um dia a caravana, quando a Virgem na cabana cisma da noite nos véus. Adeus, ó choça do monte, adeus, palmeiras da fonte, adeus, amores, adeus. Depois o areal extenso, depois o oceano de pó, depois no horizonte imenso, desertos, desertos só, e a fome, o cansaço, a sede. Ai, quanto infeliz que cede e cai para não mais se erguer. Vaga um lugar na cadeia, mas o chacal sobre a areia acha um corpo que roer. Ontem a serra-leoa, a guerra, a caça ao leão, o sono dormindo à toa sob as tendas da amplidão. Hoje o porão negro, fundo, infecto, apertado, imundo, tendo a peste por jaguar, e o sono sempre cortado pelo arranco de um finado e o baque de um corpo ao mar. Ontem plena liberdade, a vontade por poder, hoje cúmulo de maldade, nem são livres para morrer. Prende-os a mesma corrente, férrea, lúgubre serpente, nas roscas da escravidão, e assim, zombando da morte, dança a lúgubre corte ao som do açoute e risão. Senhor Deus dos desgraçados, dizei-me vós, Senhor Deus, se eu deliro ou se é verdade, tanto há horror perante os céus. Ó mar, por que não apagas, com a esponja de tuas vagas, do teu manto esse borrão? Astros, noites, tempestades,
rolai das imensidades, varrei os mares, tufão. Fortíssimos, Alice, muito fortes, são versos, né, que expressam realmente o que estava acontecendo dentro daquele porão, daquele navio negreiro, né? Pessoas que eram livres na África, pessoas que eram, né, tinham uma vida, tinham uma casa, tinham esperança de vida e de repente se tornam escravos e vêm para ser, né, para ter a vida que tiveram no Brasil. O sexto e último poema aqui, né, do navio negreiro. Existe um povo que a bandeira empresta para cobrir tanta infâmia e cobardia e deixa a transformar-se nessa festa em um manto impuro de bacante fria. Meu Deus, mas que bandeira é essa? Que imprudente na gávea tribudia. Silêncio, musa, chora e chora tanto que o pavilhão se lave no seu pranto. Aura e verde pendão de minha terra, que a brisa do Brasil beija e balança, estandarte que a luz do sol encerra, e as promessas divinas da esperança. Tu que da liberdade após a guerra foste hasteado dos heróis na lança, antes te houvessem roto na batalha, que servires a um povo de mortalha. Fatalidade atroz que a mente esmaga, extingue nesta hora o brigue imundo, o trilho que Colombo abriu nas vagas, como um íris no pélago profundo, mas é infâmia demais. Da etérea plaga, levantai-vos, heróis do novo mundo. Andrada, arranca esse pendão dos ares. Colombo, fecha a porta dos teus mares. Complicado, né? Não tem nem muito o que comentar a respeito disso, né? São pesado. Com um pouco mais de lirismo, né? Ele foi também um poeta do amor, um poeta lírico, mas assim, a mulher, né, não aparece tão distante, sonhadora, intocada. De repente ela aparece mesmo com a mulher real, mulher sensual, né? E ele foi um poeta da natureza, né? Ele falou a respeito da natureza brasileira, como no baile em flor, crepúsculo sertanejo, né? Ele enaltece o sol, árvores, os símbolos, né, brasileiros. Muita gente dizendo que sabia esse trecho do Navio Negreiro de cor. Com certeza, gente. Isso aí é um poema que a gente tem que saber, tem que estudar, porque tem que saber muito, tem que falar isso para os nossos filhos, nossos descendentes, porque foi uma situação real, uma situação muito, muito séria, muito grave, e que a gente teve, né, essa ferida na nossa história. Claro que outros países também, mas nós temos que pensar muito nisso, que a escravidão no Brasil foi um negócio muito complicado, né? Terrível. Vamos continuar. Ode ao 12 de julho. Era no 12 de julho a pugna imensa travara-se nos cerros da Bahia. O anjo da morte cozia uma vasta mortalha em Pirajá. Neste lençol tão largo, tão extenso, como um pedaço roto do infinito, o mundo perguntava, erguendo um grito, qual dos gigantes morto rolará? Debruçados do céu, a noite e os astros seguiam da peleja o incerto fado. Era a tocha, o fuzil avermelhado.
Era o circo de Roma, o vasto chão. Por palmas o troar da artilharia, por feras os canhões negros rugiam, por atletas 2 povos se batiam, enorme anfiteatro era a amplidão. Não eram 2 povos que abalavam naquele instante o solo ensanguentado, era o porvir em frente do passado, a liberdade em frente à escravidão. Era a luta das águias e do abutre, a revolta do pulso contra os ferros, o pugilato da razão com os erros, o duelo da treva e do clarão. No entanto, a luta recrescia indômita, as bandeiras como águias eriçadas se abismavam como as asas desdobradas na selva escura da fumaça atroz. Tonto de espanto, cego de metralha, o arcanjo do triunfo vacilava, e a glória desgrenhada acalentava o cadáver sangrento dos heróis. Mas quando a branca estrela matutina surgiu do espaço, e as brisas forasteiras, no verde leque das gentis palmeiras, foram cantar os hinos do arrebol, lá no campo deserto da batalha, uma voz se elevou, clara e divina. Eras tu, liberdade peregrina, esposa do porvir, noiva do sol. Eras tu que com os dedos ensopados, no sangue dos avós mortos na guerra, livre sangravas a Colúmbia terra, sangravas livre a nova geração. Tu que erguias, subida na pirâmide, formada pelos mortos do cabrito, um pedaço de gládio no infinito, um trapo de bandeira na amplidão. Né? Não eram 2 povos que abalavam naquele instante o solo ensanguentado. Era o porvir em frente ao passado, a liberdade em frente à escravidão. Né? Aqui existe uma guerra, né? A revolta do pulso contra os ferros, o pugilato da razão contra os erros, o duelo da treva e do clarão. Né? Muito bom, né? Muito bom. A canção do africano, aquela poesia que eu comecei a falar para vocês. É interessante porque assim, é muito emocionante, né? A canção do africano, lá na úmida senzala, sentado na estreita sala, junto ao braseiro, no chão, entoa o escravo seu canto, e ao cantar, correm-lhe em pranto saudades do seu torrão. De um lado uma negra escrava, os olhos no filho crava, que tem no colo a embalar, e a meia voz lá responde ao canto, e o filhinho esconde, talvez para não o escutar. Minha terra é lá bem longe, das bandas de onde o sol vem. Essa terra é mais bonita, mas a outra eu quero bem. O sol faz lá tudo em fogo, faz em brasa toda a areia. Ninguém sabe como é belo ver de tarde a papaceia. Aquelas terras são grandes, tão compridas como o mar, com suas poucas palmeiras, dão vontade de pensar. Lá todos vivem felizes, todos dançam no terreiro. A gente lá não se vende, como aqui, só por dinheiro. O escravo calou a fala, porque na úmida sala o fogo estava a apagar, e a escrava acabou seu canto, para não acordar com o pranto o seu filhinho a sonhar.
O escravo então foi deitar-se, pois tinha de levantar-se bem antes do sol nascer. E se tardasse, coitado, teria de ser surrado, pois bastava escravo ser. E a cativa desgraçada deita seu filho calada, e põe-se triste a beijá-lo, talvez temendo que o dono não viesse, em meio do sono, de seus braços arrancá-lo. Nessa poesia, nesse poema, gente, ele interessante, né? Porque ele fala a respeito do africano exilado, daquele escravo que está preso, né? E ele começa os dois primeiros versos, né? E as duas primeiras estrofes e as três últimas estrofes são compostas de 6 versos. As demais, né, porque são 9 estrofes, então as outras são de 4 versos, tá certo? E são exatamente a voz do escravo. Então aqui, né, ele cedeu a voz àquele escravo que está chorando pela sua terra, né? A mulher que está com medo do patrão arrancar o filho de seu braço, né? Então, são 16 versos. Ele tirou 5 para ele e deixou 11 para a voz do escravo cantando a sua terra. É muito bonito, né? Então, gente, na poesia do Castro Alves o que a gente vai encontrar é isso, né? Esse eu lírico que questiona o mundo, tá certo? Que pergunta qual que é o lugar dele no mundo, tá certo? E aí ele fez diferente, como eu falei com vocês, ele fez diferente daquela geração romântica, né? Que debruçava, colocavam para fora os problemas do próprio indivíduo, do próprio poeta, né? Ele não, ele fez uma coisa muito mais social, tentando realmente mudanças da sociedade na época, tá? O eu lírico na sua poesia normalmente questiona por liberdade, tá certo? Ele quer uma liberdade ampla, liberdade dos escravos, liberdade de imprensa, liberdade de tudo, né? Então é uma poesia carregada de cunho político, tá certo? E era feita mesmo para ser declamada em salões e ter um discurso frente à população da época, né? Então, ele fazia uma poesia muito complexa, né? Cheia de antíteses, metáforas, tá certo? Exageros de palavras para poder realmente atingir o objetivo que ele queria de sensibilizar a população na época, né? Então, né, e depois que ele estava na faculdade, ele passou aos movimentos universitários aí, e com isso ele foi, né, fazendo essa poesia social. Ele esteve, inclusive, se metendo em política mesmo, tá certo? Foi a comícios republicanos, esses comícios foram abafados pela polícia na época, mas, né, a Cecília lembrando aqui dos voos altos do condor. Ele fala muito do condor, né, que é uma ave maravilhosa, grande, imensa, né, e ele desenvolveu, né, essa coisa, inclusive, aí do projeto condoreirista, né, que em várias poesias ele falava desse condor e procurava, com esse projeto, influenciar o leitor, né, mobilizá-lo, fazendo tomar atitudes, tá certo? Concretas no mundo real, né? Muitas das vezes desconhecido pela população, né? Tem muita gente que não conhece a realidade ao seu lado, né? Para fora da porta da sua casa não conhece a realidade. Então sempre existiu, sempre terá, né?
são muito impactantes, né? Ai. O que eu tenho a dizer também, gente, que o Castro Alves também, assim como o JG de Araújo Jorge, o Castro Alves também era um dos poetas preferidos da minha mãe, né? Eu tenho aqui em casa, inclusive, livros eu tenho o livro do Castro Alves, né, no Espuma Flutuante, que era da minha mãe, né? Então, assim, um negócio que a família inteira já vem conhecendo e admirando, né? Um outro poema, O Livro e a América. Talhado para as grandezas, para crescer, criar, subir. O novo mundo nos músculos sente a seiva do porvir. Estatuário de colossos, cansados doutros esboços, disse um dia Jeová: vai, Colombo, abre a cortina da minha eterna oficina, tira a América de lá. Malhado ainda do dilúvio, qual tritão descomunal, o continente desperta num concerto universal dos oceanos em tropa. Um traz-lhe as artes da Europa, outro as bagas do Ceilão, e os Andes petrificados, como braços levantados, lhe apontam para a amplidão. Por uma fatalidade dessas que descem de além, o século que viu Colombo, viu Gutenberg também, quando no tosco estaleiro da Alemanha o velho obreiro a ave da imprensa gerou. O genovês salta aos mares, busca um ninho entre os palmares, e a pátria da imprensa achou. Por isso, na impaciência dessa sede de saber, como as aves do deserto, as almas buscam beber. Ó bendito que semeia livros à mão cheia, e manda o povo pensar. O livro caindo na alma é germe que faz a palma, é chuva que faz o mar. Vós, que o templo das ideias, largo, abris as multidões, para o batismo luminoso das grandes revoluções, agora que o trem de ferro acorda o tigre no cerro e espanta os caboclos nus. Fazei deste rei dos ventos, ginete dos pensamentos, arauto da grande luz. Bravo a quem salva o futuro, fecundando a multidão. Num poema amortalhada, nunca morre uma nação. Como Goethe moribundo, brada luz, o novo mundo, brado de Biarel. Luz, pois, no vale e na serra, que se a luz rola na terra, Deus colhe gênios no céu. Lindo demais, né? Lindo demais. Marisa Pontes também tem o Espuma Flutuantes, é muito legal isso, né? A gente trazer esses livros aí dos nossos antepassados é uma coisa muito legal isso, né? E essa coisa né? Todo mundo conhece isso, gente. Ó bendito que semeia livros à mão cheia, e manda o povo pensar. O livro caindo na alma é germe que faz a palma, é chuva que faz o mar. Muito lindo. Nossa. Muito lindo, né? O Gondoleiro do Amor. Fazer uma coisa mais de amor, né?
o gondoleiro do amor. Teus olhos são negros, negros, como as noites sem luar. São ardentes, são profundos, como o negrume do mar. Sobre o barco dos amores, da vida boiando a flor, douram teus olhos a fronte do gondoleiro do amor. Tua voz é cavatina dos palácios de Sorrento. Quando a praia beija a vaga, quando a vaga beija o vento. E como em noites de Itália, amo canto um pescador, bebe a harmonia em teus cantos, o gondoleiro do amor. Então aqui ele está, uma alusão aqui ao gondoleiro, que hoje em dia não canta mais. Antigamente o gondoleiro dirigia a gôndola pelos canais de Veneza e cantava. Hoje em dia, paga-se caro para dar uma voltinha de gôndola, e se você quiser que o gondoleiro cante, é mais caro ainda, Então, e ele fala aqui, olha: tua voz é cavatina dos palácios de Sorrento, quando a praia beija a vaga, quando a vaga beija o vento. Adormecida. Ele colocou inclusive uma introdução aqui do Musset, em francês, tá? Mas adormecida. Uma noite, eu me lembro, ela dormia numa rede encostada molemente, quase aberto o roupão, solto o cabelo e o pé descalço do tapete rente. Estava aberta a janela, um cheiro agreste exalavam as silvas da campina, e ao longe, num pedaço do horizonte, via-se a noite plácida e divina. De um jasmineiro, os galhos encurvados, indiscretos, entravam pela sala, e de leve, oscilando ao tom das auras, iam na face, trêmulos, beijá-la. Era um quadro celeste. A cada afago, mesmo em sonhos, a moça estremecia. Quando ela serenava, a flor beijava. Quando ela ia beijar-lhe, a flor fugia. Dir-se-ia que naquele doce instante brincavam duas cândidas crianças. A brisa que agitava as folhas verdes fazia-lhe ondear as negras tranças. E o ramo ora chegava, ora afastava-se, mas quando a via despeitada a meio, para não zangá-la, sacudia alegre uma chuva de pétalas no seio. Eu, fitando a cena, repetia, naquela noite lânguida e sentida: ó flor, tu és a virgem das campinas, virgem, tu és a flor da minha vida. Muito amor, Muito amor. Vamos ver se dá mais tempo para fazer mais uma, gente, Uma poesia de Eugênia Câmara, com quem ele viveu, há algum tempo, O voo do gênio. Um dia em que na terra a sós vagava, pela estrada sombria da existência, sem rosas, nos vergéis da adolescência, sem luz de estrela pelo céu do amor, senti as asas de um arcanjo errante roçar-me brandamente pela fronte, como o cisne que adeja sob a fonte, às vezes toca a solitária flor. E disse então: quem és, pálido arcanjo,
tu que o poeta vem se erguer do pejo, eras acaso tu que Milton, cego, ouvia em sua noite erma de sol? Quem és tu? Quem és tu? Eu sou o gênio? Dize-me o anjo, vem seguir-me o passo, quero contigo me arrojar no espaço, onde tenho, por croas, o arrebol. Onde me levas, pois? Longe te levo, ao país do ideal, terra das flores, onde a brisa do céu tem mais amores e a fantasia lagos mais azuis. E fui, ergui-me no infinito, lá onde o vôo da águia não se eleva. Abaixo, via a terra, abismo em treva, acima, o firmamento, abismo em luz. Arcanjo, arcanjo, que ridente sonho! Não, poeta, é o vedado paraíso, que os lírios mimosos do sorriso eu abro em todo o seio que chorou, onde a loura comédia canta alegre, onde eu tenho o condão de um gênio infindo, que a sombra de mulher vem sorrindo beijar na fronte que o Senhor beijou. Onde me levas mais, anjo divino? Vem ouvir, sob as harpas inspiradas, o canto das esferas namoradas. Quando eu encho de amor o azul dos céus, quero levar-te das paixões nos mares, quero levar-te a dédalos profundos, onde refervem sóis e céus e mundos, mais sóis, mais mundos, e onde tudo é meu. Mulher, mulher, aqui tudo é volúpia, a brisa morna, a sombra do arvoredo, a linfa clara que murmura a medo, a luz que abraça a flor e o céu ao mar. Ó princesa, a razão já se me perde, és a sereia da encantada Sila, anjo que transformaste em Dalila, Sansão de novo te quiser amar. Porém, não paras nesse voo errante, a que outros mundos elevar-me tentas. Já não sinto o soprar das auras sedentas, nem bebo a taça de um fogoso amor. Sinto que rolo em báratros profundos, já não tem asas, águia de Tessália, maldições sobre ti, tu és falha, ninguém te ergue nas trevas e do horror. Porém, silêncio, no maldito abismo onde cai contigo, criminosa, canta uma voz sedenta e maviosa, que arrependida sobe a Jeová. Perdão, perdão, Senhor, para quem soluça, talvez seja algum anjo peregrino, mas não, ainda eras tu, gênio divino, também sabes chorar como Eloá. Não mais, ó serafim, suspende as asas que através das estrelas arrastando, meu ser arqueja louco deslumbrado, sob as constelações e os céus azuis. Arcanjo, arcanjo, basta, já contigo mergulhei das paixões nas vagas células, mas os meus dedos já não cabem pérolas, mas na minha alma já não cabe luz. Muito importante, muito linda. Não dá nem tempo de comentar, gente. Nós estamos no finalzinho da nossa live. Quero agradecer a presença de todos vocês. Quem quiser assistir de novo vai estar no Instagram, vai estar no meu canal do YouTube, né? Quero agradecer a presença de todos. Foi uma live muito, muito emotiva, né? Eu me segurei bastante. Foi muito legal, aprendi demais com essa live, né? E é mais um gênio da poesia brasileira, né? Muito, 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 muito bom. Muito obrigado. Até a próxima. Lembrando a vocês que amanhã, às 19h30, nós temos
a palestra, no ciclo de palestras da Academia Juiz de Fora de Letras, onde eu vou falar a respeito da literatura de horror brasileira. Conto com vocês. Até lá, gente. Muito obrigado. Até a próxima.